Gente, gente, olha que bonitinho o kit dos três porquinhos. Vem com os porquinhos, vem com as casinhas e com o lobo mau. E também tem os adesivos muito fofinhos, olha. Você pode comprar pelo site. Pessoal, olha, eu vou contar a historinha dos três porquinhos. É muito bonitinho. Vamos começar por este porquinho. Ele queria a casa de palha e foi construir a casinha. Quando ficou pronta, ele ficou muito alegre. Este aqui foi que queria construir a casinha de madeira. E quando ele terminou, ficou muito fofinha também a casinha dele. Este aqui, que era mais trabalhador, foi fazer a sua casinha de tijolos e foi. Cada um descobriu que o lobo mau estava solta por aí. Então, cada um construiu rápido suas casas e entrou dentro. Cada um entrou dentro da sua casinha. O primeiro aconteceu com a casinha de palha. O lobo falou assim, toc. Abre a porta, senão eu vou soprar e bufar a sua casinha. Você não vai entrar. Então tá, eu vou bufar. Soprou toda a casinha dele. Ele saiu correndo. Ah, e entrou na casa do seu irmão. Os dois ficaram lá. Se vocês não abrirem a porta, eu vou bufar e a sua casinha derrubar. E você não vai conseguir, ela é forte. E soprou a casinha dele. Os dois irmãos foram correndo para a casa do irmãozinho. E entrou lá dentro. E todos ficaram lá. Ele falou, toc. Abre a porta, senão vou bufar sua casinha derrubar. Você não vai conseguir. E não conseguiu, que a casinha dele era de tijolo. E foi tentar subir pela chaminé. E ele colocou água quente lá dentro. Ele entrou e... Ah, saiu correndo, que o fogo entrou no rabo dele. Enfim, essa foi a historinha dos três porquinhos. Tchau, crianças!